Olá, sou a Nadia do Kitchen for Dummies e hoje vou mostrar pra vocês esses dois lançamentos aqui: Cheetos Crunchy White Cheddar e Cheetos Crunchy Super Cheddar. E antes de começar esse vídeo, quero pedir pra, se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o curtir, porque é muito importante pro canal crescer e eu continuar fazendo vídeos como esse. Se inscreve no canal e segue a gente no Instagram, já são mais de 100 mil por lá. O link tá na descrição do vídeo. Vamos abrir os dois aqui. Cheddar tem cheiro bem forte. O outro também é cheddar, né? Muito bem. Nossa, esse tem um cheiro meio... parece polvilho. Estranho. Mas vamos ver também. Lá nos Estados Unidos tinha bastante desse white cheddar, eu fiquei bem curiosa, acabei não comprando nada dele, então acho que vou experimentar agora, né? Salgadinho de milho sabor cheddar, vamos lá, white cheddar. Só o cheiro dele que não me agradou muito, mas... super crocante. Um sabor de milho assim misturado com alguma outra coisa. Ainda dizer se eu gostei. É que eu também não sou a maior fã de salgadinho, né, gente? Mas achei que essa versão croissant ficou melhor. Não, gostoso, gostoso. Tem um sabor intenso de um queijo. Ele tem um sabor intenso assim como o cheddar. Mas... ele é intenso, mas suave ao mesmo tempo. Não sei se dá pra... não deu pra entender. Não é assim, que nem o cheddar aqui. É forte, impacta de uma vez. Gostei, gente. Eu acho que essa forma mais crocante assim fica realmente mais legal pro Cheetos. Tá provado. No começo assim... deu uma estranhada. Isso é mais por causa do cheiro, gente. Não tem jeito. Quando o cheiro não agrada muito de cara, eu já fico meio assim. Não interfere. Mas olha, gostei, hein? Inclusive, achei melhor até do que o Cheetos requeijão, que era o meu preferido. Muito bom. Crocância, sabor, excelente. Agora vamos ver o Super Cheddar. É, aquele cheddar mega artificial, mas que é muito bom. Eu geralmente não gosto de coisa muito artificial, mas esse cheddar aqui, eu adoro. Deve ser muito saudável, né? Mas nossa, os dois muito gostosos. Alguém tá soltando fogo pra fora, normal, daqui a pouco passo caminhando pra moia. E assim a gente trabalha. Fazia tempo que eu não gostava tanto assim de Cheetos. Não sou muito de comer Cheetos, não. Aliás, não sou muito de comer salgadinhos em geral. Gosto mais de batata frita, assim, de batata Lay's, Ruffles. Mas realmente tô curtindo comer esses aqui. Muito bom. Agora, qual será que é o melhor? Eu tô com os dentes assim, tudo grudando de Cheetos. Nossa, imagina com o aparelho ainda. Nossa, quando eu comia com o aparelho era uma desgraça. Quem já usou sabe. Ai, gente, eu não sei qual dos dois que eu gostei mais. Esse do White Cheddar me surpreendeu positivamente. Acho que no fim esse sabor de cheddar radioativo é o mais gostoso. Mas acho que depende muito do que você gosta mais. Você gosta mais de algum mais forte, você vai gostar mais do cheddar normal. Você gosta de algo mais suave, você vai gostar mais do white cheddar. E assim, ele é mais suave, mas sem perder a intensidade do sabor. Então isso que é legal. E essa crocância que tem os dois ficou muito melhor pro Cheetos. O Cheetos que tem atualmente, ele tem... como se fosse um arzinho dentro, assim.
é um pouco menos crocante do que esse aqui. Então essa versão realmente, assim, deu um up pro Cheetos, que ele não tinha tanto. Mas os dois estão aprovados, pode comprar que você vai gostar. Se você gostar de cheddar, lógico. Se você não gosta de cheddar, não compre. E aí, qual dos dois você acha que você vai gostar mais? Do White Cheddar ou do Super Cheddar? E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima!